então esse encontro de lideranças de 2019 na VEP. Muito obrigado. Recebamos com os nossos aplausos o senhor Ricardo José Iglesias Teixeira. O seguro é um investimento de longo prazo em proteção e segurança. Então o Estado precisa te dar também uma proteção onde você tem uma vantagem fiscal, você tem um diferimento de imposto quando você compra um produto como esses. Hoje, o Dr. Ricardo da Costa Fonseca é cônsul adjunto e chefe do setor econômico e de promoção social do Consulado-Geral do Brasil, em Miami. Vamos receber com os nossos aplausos Dr. Rodrigo da Costa Fonseca. O Brasil é, já há alguns anos, o principal parceiro comercial da Flórida, deixando a China, a superpotência China, no distante segundo lugar, com mais do dobro no volume de comércio e de trocas comerciais entre os países que transacionam com a Flórida. Hoje, há entre a Flórida e o Brasil cerca de 100 voos semanais, o que dá uma noção de como é interconectada, né, a economia dos dois povos, Flórida e Brasil. Destaque-se o primeiro xerife americano-judeu na história do nosso condado. Queridos, recebamos com os nossos aplausos Scott Israel. I want to thank Gil Cohen and Creative Finance for putting such a wonderful event on. And I want to thank Urbano Santos for being my friend for the last 8 years. And a lot of us are leaders in our community, but basically what leadership is, and I'm going to talk a little bit about it, but leadership is getting things done through others. Queridos, antes de entrarmos para o momento de homenagens, queremos convidar o prefeito Rex Harvey. You know, Urbano, he is my friend. We have traveled together in Pompano Beach and surrounding area. And I have to say, Urbano is an inspiration to me. You meet a lot of people in your life, and there's a lot of different types of personalities. And Urbano has consistently gone out of his way to try and help those around him, help those in the Brazilian community, help those in the non-Brazilian community. And that's what leaders do. And I know this is a meeting about leadership and Brazilian leaders, but paying attention to details, paying attention to people, that's what it's really about. I mean, and Sheriff Israel, he touched on this also. It's fine to have all the great computer programs in the world. It's fine to have the best, you know, building in the world. It's fine to have all these kind of things, but it comes down to paying attention to the details. É dentro do contexto de liderança que nós queremos hoje estar homenageando algumas pessoas. E para isso, eu peço ao presidente Urbano Santos que esteja aqui conosco, mas também que as pessoas que estaremos citando agora possam estar subindo ao palco para receberem uma homenagem do CCB. Uma homenagem que o CCB presta a essas pessoas e instituições que têm sido líderes, de alguma forma, e têm se destacado no nosso meio. Eles dizem o senhor cônsul adjunto Rodrigo da Costa Fonseca, Mr. Gil Cohen, da Financial Creative Network, Mr. Scott Israel, Pastor Moisés Monteiro, da Igreja New Life Church, Pastor Ilmar Pereira, da Igreja Life Church, Pastor Pedro Corrá, da Igreja Lifeline Church, também Eliseu Dama, da Tower Home Loans, Sr. Marcos Rezende, do The Way Group, o Sr. Levino Baltar, General Contractor, Dr. Santiago Rodan, da Nova Dental Excellence in Dental Care, também a Dra. Josiane Cristina Rodan, da mesma maneira,
da Nova Dental Excellence in Dental Care, da senhora Angélica Blakely, do Rotary Club em Boca Raton West. Vamos recebê-los com nossos aplausos, queridos. Obrigado. Participar agora, ó Deus, mas sobre todas as coisas que nós queremos realmente demonstrar uma gratidão com bastante ênfase, Senhor, é por Cristo, ó Deus, no nosso meio, por Cristo, Senhor Deus, Senhor nosso Salvador, e por Ele na cruz do Calvário, que temos entendido que o Senhor centralizou todas as coisas em Jesus. Então receba, Senhor, nossa gratidão, receba o nosso louvor, te agradecemos do fundo do nosso coração. A nossa palavra de gratidão, de alegria e de celebração, ela se dá no nome poderoso de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Na Flórida nós temos pessoas capacitadíssimas, empresários, sabe, fortes demais. Como tem também pessoas do campo, simples, mas que sabem fazer um brick muito bem, que sabem pintar muito bem. Então é uma comunidade fantástica. E nós podemos mudar o mundo, o rumo do Brasil através dessa união e organização nossa. E nesse momento nós queremos convidar um dos seus integrantes. Nós temos aqui o Gil Cohen e o James Madeira. E nesse momento gostaria de convidar o James Madeira para que viesse aqui trazer a sua palavra, e vamos recebê-lo com os nossos aplausos. Mr. Jim. And first of all, I want to thank you, Urbano, for putting on such a wonderful event. So thank you. So we're very excited to establish this footprint here in South Florida, being part of the Brazilian Community Center. We have a vision for 2020, where we'll be doing things like educational workshops and things like that as we continue to educate, because I believe that you can only make new decisions based on new information. Our goal is to provide you with all the information and education that you need so that you can make good decisions for you and your families and for you and your business. And we are very excited to be partnering with all of you in that endeavor. So God bless all of you. Have a wonderful holiday. Merry Christmas and a Happy New Year. And thank you once again. Atua hoje na área de consultoria administrativa e comercial. E a partir da presente data, o nosso presidente Urbano Santos estará dando posse ao Jean Guimarães, Jean Caldeira Guimarães, como vice-presidente do CCB. Vamos dar a eles nossos aplausos, presidente. Jean, antes de mais nada, obrigado por tudo. Giovanna, se você não estivesse apoiando, eu não podia estar fazendo o que fez. Pessoal, liderança, quando o Israel falou muito bem, é quando você planta uma coisa, você uma missão, uma visão, você compartilha aquela visão, outras pessoas gostam daquela visão e seguem com você. Esse eu acho que é o termo mais importante. Então, nesse sentido, eu gostaria de, com a forma de parabenizar, de agradecer, dar posse então ao Jean como vice-presidente do Centro Comunitário Brasileiro aqui dos Estados Unidos. E eu queria só fazer abrir um parêntese aqui, falar aqui da TV Flórida, do Gustavo. É um cara que não apareceu muito, mas ajudou demais isso aqui a acontecer. Obrigado, viu, Otávio, parceirão. Né? TV Flórida sempre crescendo aí. Muito parceiro, muito amigo, tem uma história de vida maravilhosa, de família. E também eu quero destacar aqui
doutor Santiago, ele é meu dentista, estou fazendo um mexão mesmo, mas eu vou lá para o consultório dele, parece que eu estou num spa. Em tudo tenho mostrado a vocês que, trabalhando assim, é preciso socorrer os necessitados e lembrar das palavras do próprio Senhor Jesus. Mais feliz é aquele que dá do que recebe. Melhor é dar do que receber. Essa é a essência do CCB. Por isso estou assumindo esse cargo, para continuar fazendo o que o CCB faz, que é ajudar o próximo, individualmente, coletivamente, na qualquer área que precisar. Esse é o coração do Urbano. E como ele falou, o Urbano mais não é dono do CCB, mas acabou. O CCB é da comunidade. Acabou. Não, mesmo se ele morrer, né, daqui uns 40, 50 anos, né, Urbano? Com seguro de vida, da Creative. Ele vai deixar o legado, acabou o CCB, ninguém para mais o CCB. Não tem jeito, porque é para a comunidade, é para o bem da comunidade. Então, não é o A ou B ou C que vai parar o CCB, já acabou. É para o bem do povo, das pessoas. Então, não tem melhor prazer do que esse, você ajudar o próximo. Não tem melhor. É muito bom quando você ajuda a pessoa e é prazeroso. Então, essa é a essência do CCB e eu assumo esse cargo com muito respeito, muita honra e com muita alegria. Porque a gente um dia foi ajudado por alguém, um dia você vai precisar de ajuda. Essa é a causa. Ele realizou, ele começou há 10 anos atrás um projeto que hoje se chama CCB, Centro Comunitário Brasileiro. Um sonho que na época era só dele, Urbano Santos, e que hoje é de toda uma comunidade. Um ser humano que com muita luta, garra, caráter, sem julgar ninguém, conseguiu unir uma comunidade em um só objetivo, ajudar o próximo. Por sua perseverança, em tudo dar certo, você acaba contagiando a muitos. Da nossa parte, Urbano Santos, muito obrigado. Peço que venha aqui Urbano, Gilca, em nome de toda a comunidade do CCB. E todos fizeram questão. Portanto, Urbano, receba essa placa. Você pode guardá-la com amor e carinho. Sempre. Você que está vendo todo o esforço de alguém que sonhou um dia em poder fazer algo para o próximo, amar e servir, venha fazer parte junto conosco. Muito obrigada por todos, boa noite e desfrutem do jantar.